torcida do Botafogo sabe quem é hoje o homem gol do time. Tiquinho! Gol do Botafogo! Tiquinho Soares marcou 6 gols em 15 jogos pelo clube, desde que estreou em setembro do ano passado. Ele é um jogador que, quando ele sai da área para fazer aquele posicionamento ali, escorando para quem vem de trás, ele faz muito bem, além de ser um ótimo finalizador. Mas o clube está atrás de um outro jogador com essas características, para encorpar o elenco. Atualmente, além do Tiquinho, o técnico Luiz Castro só tem o Matheus Nascimento, de 18 anos, como opção como centroavante. Mas o estilo de jogo é outro. Jogador mais técnico, jogador que gosta de sair da área, tem um bom cabeceio. O Erisson, que está voltando de empréstimo do Estoril de Portugal, poderia ser outra opção. No ano passado, ele fez 15 gols em 34 partidas pelo Botafogo. Mas o clube não deve segurar o atacante, que despertou interesse do Coritiba e do São Paulo. Assim, por enquanto, o Luiz Castro segue na expectativa por reforços, para tornar mais forte o ataque do Botafogo. Hoje, pelo Campeonato Carioca, o time enfrenta o Madureira, que só sofreu 1 gol em 3 jogos contra os grandes. Minha atenção está no elenco que eu tenho agora. Mas, como lhe disse atrás, qualquer treinador do mundo gosta de ter o seu elenco melhorado, eu gostaria de ter melhorado. E aí, família Zero do Fogão, tudo bom com vocês, meus filhos? Bom, espero que sim, comigo está tudo ótimo. Ontem, teve um inscrito aqui que falou, eu falei sobre que a maior parte da torcida do Botafogo queria o El Toro de volta ao time. Ele contestou, dizendo que eu deveria estar doido, né? Porque a maior parte não queria o Everson de volta ao Botafogo, mas estava rolando na nossa comunidade, que é uma enquete, onde o El Toro deveria jogar no Botafogo, no Coritiba ou no São Paulo. E aí, esse é o resultado parcial até o momento, mais de 1000 votos. E a maior parte da torcida, sim, queria o El Toro aqui de volta no Nilton Santos, aqui jogando pelo Botafogo. E segundo colocado, depois ficou o Coritiba e depois o São Paulo, claro, aí provavelmente a torcida do Botafogo pensando em não emprestar um atacante ao nosso concorrente direto pelo título aí da Sul-Americana. Então, por isso, o Coritiba ficou com a segunda colocação. Eu não estou aqui dizendo que eu sou o dono da verdade, apenas estou dizendo que eu falei o que eu estou vendo, que a maior parte da torcida do Botafogo queria ele de volta. A opinião do nosso colega é apenas a opinião dele, de alguns também que pensam como ele. Então, tipo assim, opiniões diferentes, mas isso com respeito, nada de xingamento, nada disso. Então, apenas eu estou querendo impor a opinião de a maior parte da torcida do Botafogo sim quer ele de volta, e alguns torcedores do Botafogo preferem que ele não volte ao Botafogo. Ó, eu vou trazer a provável escalação aqui do Botafogo também, mas antes eu queria mostrar para vocês essa imagem aí que vocês estão vendo, tá? Aqui não tem nada a ver com o Botafogo, mas é uma coisa que aconteceu aí que é assim de repúdio mesmo, né? A torcida do Atlético de Madrid colocou esse boneco aí pendurado numa passarela, enforcado ali o Vinícius Júnior, né? A camisa do Vinícius Júnior, escrito que Madrid odeia o Real, né? Tem um jogo entre Real Madrid e Atlético de Madrid, tem uma rivalidade. Mas isso aí ficou claro que foi um ato de racismo. E o Vinícius Júnior já sofre há um bom tempo racismo lá na Espanha. Então, tipo, isso aqui é uma parada que já está fora do planeta Terra. Isso aqui é uma coisa que transcende o universo, entendeu? É uma parada que não é para existir nunca, mas aconteceu assim de uma forma horrorosa. Então, só passei aqui para deixar esse recadinho rapidinho aqui para vocês, tá? Vamos falar então aí da provável escalação do Botafogo. Vou mostrar para vocês aqui a provável escalação do Botafogo. Botafogo que joga hoje pelo Campeonato Carioca, terceira rodada do Botafogo aí nesse Campeonato Carioca. A provável escalação vai vir assim, ó: Lucas Perry, Rafael, Felipe Sampaio ou Adrielson, o Segovia ou o Cuesta, Hugo, Tietê ou Marlon Freitas, Patrick de Paula, Gabriel Pires, Gustavo Sauer ou Victor Sá, e lá na frente Tiquinho Soares e o Luiz Henrique. O que acontece? Por que o Adrielson Segovia? O Luiz Castro está querendo movimentar o time, está querendo fazer os jogadores que chegaram agora também ter a sua oportunidade. Então, por isso, pode ficar nessa dúvida. Mas a gente sabe que o Adrielson, no momento, é o titular absoluto. Aí, então, por isso, ficaria talvez o Segovia já chegando para estrear, para poder ver como é que ele se sai. Aí, depois, tem o Tietê ou o Marlon Freitas ali, mas nada que possa... E também tem ali o Cuesta, né? Então, tem a dúvida entre Cuesta, o Adrielson... E aí, o Segovia. Vamos ver como é que vai vir esse time do Botafogo aí. Bom, eu espero que, dependente de quem jogar, que jogue com bastante vontade aí. O Botafogo precisa vencer, tem 3 pontos, vai chegar a 6. Né? Terceiro jogo, tem um jogo a menos, que foi o jogo adiado contra o Vasco. E domingo já tem um clássico aí contra o Fluminense, o primeiro clássico do Campeonato Carioca.
vai ser contra o Fluminense e provavelmente os dois times vão jogar com o titular. Lembrando que o Fluminense também joga hoje, joga com um time misto, não se sabe se vai com o time titular. O Fluminense é o único time carioca que tem 100% de aproveitamento, 3 jogos, 3 vitórias. Então tem tudo para ser um bom clássico aí se os dois times forem com o time titular. Vamos ver o que vai acontecer aí. Bom, se você é novo no canal, não curtiu aqui ainda, zoeira, pô, dá uma moral, curta, compartilha, se inscreva aqui no canal, adicione esse link toda vez que tem vídeo bacana falando sobre o nosso Botafogo. Eu tô sempre aqui trazendo para vocês. E aí, vamos parar com esse assunto agora de chegar, vamos parar de falar desse travante no Botafogo, de autor, vamos ver, vamos esperar o que vai acontecer. Se ele vai ficar no Botafogo, São Paulo, Curitiba, vai ficar lá fora, aí depois que resolver isso aí, a gente volta a falar aqui de novo, mas já tem 3 dias que eu tô falando aqui sobre o Ellison, muita gente, né, em dúvida do que vai acontecer com ele, mas como eu disse, a maior parte da torcida do Botafogo queria sim que ele voltasse para ser a sombra do Chiquinho Soares, porque muitos ainda não acreditam no Matheus Nascimento. Bom, por hoje é só, o Zoeira vai ficando por aqui, fiquem todos bem, fiquem com Deus, até a próxima, valeu!